Depois de Tiago Pires ter ganho o Bondi Billabong Pro durante 2 anos consecutivos, o francês Jeremy Flores não deixou o título sair da Europa, derrotando o australiano Josh Kerr na final da edição deste ano com alguma facilidade, depois de ter ficado nas meias-finais da edição anterior. A final foi desequilibrada com Jeremy Flores a começar mais tarde a bateria, mas a partir daí a dominar por completo, deixando Josh Kerr à procura de uma onda mágica que lhe permitisse também uma manobra mágica, o que acabou por não acontecer. O francês, que em 2006 venceu este circuito, sem ter vencido uma única etapa, deixou o seu colega australiano, também estreante no circuito principal este ano, a necessitar de uma combinação de 2 ondas para ultrapassar. Quinto dia do Bondi Billabong Pro teve muitos momentos altos de surf, com muitos competidores a conseguirem boas pontuações em ondas surfadas ao limite. Pena que os surfistas portugueses não seguissem o diapasão de alguns surfistas estrangeiros e fossem todos eliminados hoje nesta etapa do Circuito Mundial de Surf de Qualificação, com 6 estrelas de pontuação. Pô, o mar está bem difícil, né? No começo eu não consegui achar muitas ondas, aí comecei a entrar em reação no meio da bateria pro final, consegui fazer uma nota 8. Aí eu queria trocar logo uma segunda nota que tava baixa, 2 e pouco. E os caras tinham em notas de 5, 5 e pouco, eu tava em segundo. Então eu precisava de uma nota baixa para ir pra primeiro, consegui fazer outro 6 e pouco, fui pra primeiro. E ainda no final consegui liberar uma onda pro Marcelo Nunes ali, que deu a vitória, passou 2 brasileiros aí, amarradão. Como é que com o mar tão pequenino tu consegues fazer, sacar uma onda de 8? Ah, é que você tem que se posicionar bem, pegar aquela ondinha, né? Que às vezes mesmo pequena ela dá uns levantezinhos, dá pra você fazer as manobras fortes. Então eu tive sorte ali na minha bateria,
consegui achar a onda boa de 8 pontos e vencer a bateria. Estou feliz aí, vamos pensar na próxima. Justin Mujica foi o atleta que se seguiu na mesma ronda de Tiago. O campeão nacional de 99 não sintonizou bem com o mar e fez pequenas ondas, o que lhe prejudicou os scores. Não consegui achar as ondas boas. Está um pouco difícil, o pico está um pouco complicado. Por aqui as melhores ondas não vieram para mim. Acho que sempre apanhei uma onda atrás da que eu apanhava. Vinha uma melhor e o Rossi estava lá. Eu caí em uma onda que podia ter sido um bom score. E olha, é assim, o surfing é assim. Rubén González foi o atleta português melhor classificado, chegando à ronda de 48 surfistas, o que equivale a um 25º lugar. Se calhar também acho que não dava o score. E sei lá, se calhar apanhei lá uma esquerda boa que não surfei como deve ser, e isso acho que fez a diferença. Só tive um 5,80. Aquilo, se eu tivesse surfado bem a onda, se calhar dava mais para um 8 ou um 8 e tal. Foi o que aconteceu. Bondi Billabong Pro recomeça amanhã com a fase de 24 atletas a partir das 8 horas da manhã, com mais ação prevista para a praia de São Julião, que tem visto nas suas ondas a totalidade do evento deste ano, pelo menos até agora. Tal como havia sido anunciado, o iLife estaria hoje a acompanhar a Snow Trip da TMN em Andorra. Contudo, fomos impedidos de entrar no país e fomos escorraçados para um hotel qualquer em Espanha, onde estamos a ser muito maltratados, sem qualquer tipo de condições. E era isso. E queríamos anunciar isso a todos os que nos estivessem a ver, porque... Diga! O champanhe e as gambas pode deixar. Dizia eu que estamos, pronto, e era só isso mesmo. Se alguém puder, por favor, não nos ajude, mas tenha pena. Tenha pena porque nós estamos aqui muito mal e a passar mal. E era isto, e pronto. Era só para saber como é que são tratadas as pessoas que tentam acompanhar Snow Trips. Em Portugal é assim. Vá, não... vou-me embora. Para o jacuzzi, pá. Tchau. Então, mas agora deixaste isto ligado. Para o jacuzzi. Agora também não vou comer pouco. O iLife está finalmente na Snow Trip TMN, onde estamos a apanhar neste momento um grande nevão, o que está bastante agradável. Fiquem connosco. Com a Ana e com a Paula na Snow Trip TMN. Então, já fizeram alguma das coisas? Já, snowboard, gostámos imenso. Acho que amanhã já estamos lá, já estamos prós nisto. É muito giro, é uma questão de equilíbrio e pronto, vamos experimentar também os skis, não é, Ana?
Não, eu vou passar para os skis agora à tarde, vou passar para os skis. Já tinham feito alguma vez antes? Eu não, nunca tinha experimentado nenhuma das atividades, mas acho que fui feita para isto, sim. Não, gosto, é muito giro. Eu os ski só, snowboard não. E quedas assim significativas, já houve? Pois, já houve. Já ia dando uma cambalhota por cima do corte real, não é? Mas são coisas sempre mais radicais de se experimentarem. E pronto, e foi assim já numa descida também muito romântica com outros meus colegas, o Diogo, fomos assim os dois, foi bonito de ver. Pronto, sempre situações engraçadas. Então, pá, Alejandro, o que é que te aconteceu? É verdade, ia descer uma pista lá de cima de tudo e caí, bati com a cabeça e com o dedo e com tudo e mais alguma coisa. E não sei, depois quando agora ia pegar tirei as luvas, vi que o dedo estava assim. Mas, sei lá, faz parte. Acho que se cola um ao outro e dá para continuar. E à parte disso, estás a curtir aqui a viagem? Estou a adorar. Acho que é uma experiência espetacular e podermos estar todos juntos, acho que é fascinante mesmo. Estou a gostar. Só tenho uma coisa. Acho que estes casacos deviam dizer até já. Que é para quando passarmos pelo ski, pelas pessoas que vão atrás de nós, acho que era bem mais giro. Mas pronto. Pronto, fica a ideia. E fica também a primeira vítima da Snowtrip TMN com o iLife. Até já. O que estás a achar da Snowtrip? Ah, uma delícia, hotel espetacular, as condições de neve, tivemos uma sorte espetacular também, tudo o que eu tenho para dizer. Primeiro dia, tudo às mil maravilhas. Está a ser muito fixe, excelentes condições também, o hotel, a pista, as aulas, está tudo a correr bem. Snowtrip TMN. TV. Everybody knows your name. Hello, I'm George Bryan. And I'm Bill Bryan, and you're watching High Life TV. Thanks for showing up from the 10th Street Bros. Give it to me. Give it to me. Give it to me.
Give it to me. Well. Sinta boa vibe, feeling positivo a pairar no ar. Quando alguém transmite paz e amor, é boa vibe. iLife TV, o teu universo, a tua escolha. Uhul! É loucura! O patinho é para quê? O patinho é para quê? É para levar para casa. É uma recordação. Amanhã levo para a praia. Pá, mas não achas que é um bocado maricas? Que se der, mariquice aqui não conta. Aqui é para curtir, aqui não é. Aqui é, mas mariquices ficam lá fora. Curiosidade para ver alguma banda especial? The Offspring. Sou o único negro que cá está neste festival para ver Offspring e não Buraca. Está preparado? Ok. Give me to me, baby. Give me to me, baby. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis. Olá, nós somos os Fortes e estamos aqui convosco no Highline. Como é que foi entrar naquela boca de cena e ver tanta gente à vossa frente? Foi muito emotivo mesmo. Quando entrámos, acho que estávamos com uma certa energia antes e a partir do momento em que entrámos no palco sentimos uma coisa muito maior. E portanto mudou tudo, mas depois da primeira música começámos a habituar-nos. Queria vir ontem, mas ontem demos um concerto em Coruche e portanto foi terrível estar a voltar para Lisboa e ouvir o concerto de Bon Jovi na rádio. Foi um bocado de martírio, mas pronto, o meu dia era ontem. Se calhar venho cá aos Muse, ainda não sei. Muse, sem dúvida. E Metallica. Têm sido uns dias super concorridos, com toda a gente a cantar aqui nas turbinas da nave PlayStation 3. Todos os dias estamos a oferecer uma PlayStation 3 à melhor pontuação do dia. Isso já de si é um forte incentivo, mas sobretudo as pessoas estão aqui pela festa que o SingStar proporciona e num festival como o Rock in Rio, o link tinha que ser a música e está a ser a maior animação. Olá, eu sou o Presto. Eu sou o Ace. Olá, eu sou o Presto. Olá, eu sou o Serial. Eu sou o Ace, nós somos Mind the Gap e o melhor da música está aqui na iLife TV. Há dúvidas? Nem pode haver. Olá, sou a Mafalda Veiga e estou com vocês na iLife. O teu novo disco chama-se Chão, porquê essa escolha? Será um álbum mais pragmático este? É um álbum que fala sobre um conceito que é importante para mim, que é precisamente o chão, enquanto muitos sentidos da nossa construção ao longo da vida e muitos sentidos das nossas vivências e a maneira como elas vão construindo o que somos. Por isso há muitos tipos de chão ao longo das canções e fala... Foi uma coisa que eu só me apercebi mais para a frente, à medida que ia compondo. Que era um bocadinho disso que estava a falar, mas fala de muitas formas, de muitas coisas que nos seguram, muitas coisas emocionais e físicas e de experiências, pensamentos, sentimentos que nos seguram na vida e que fazem com que tenhamos um chão onde construir para a frente. Música.
estou espantado, porque mesmo com uma coisa muito pouco original, este tema todo, já vimos no Godzilla, o modo de filmar da câmara de vídeo subjetiva, já está mais do que feito, mas mesmo assim há surpresas aqui dentro, pequenos detalhes, e acho que é a melhor ideia que se pode ter de um blockbuster hoje em dia, que já está tudo feito, então vamos fazer de novo, mas feito com pouco e com muito depois ao mesmo tempo, gostei muito. E eu fiquei também rendido. Eu já sou fã do J.J. Abrams, das séries de televisão, nomeadamente do Lost, e eu acho que ele está com uma certa sede de reinventar o entretenimento, quer seja na televisão, quer seja no cinema, com este filme.